Muito bem, muito bom dia. Estamos iniciando o Zona Esportiva desta segunda-feira. Segunda-feira, dia 2 de dezembro de 2019. Estamos entrando no último mês do ano de 2019. Dezembro pediu passagem, já chegou. Mês natalino, mês das festas de final de ano. Programa que vai ao ar aqui na sua TV Santa Maria, canal 19 da NET. Também tu acessa pelo santamaria.tv.br ou na página do Facebook. Programa que tem apoio cultural de Walter Beltrame. Está pensando construir? Não faça nada sem antes passar no Walter Beltrame e conferir os produtos, a qualidade, preços e atendimento, além das ofertas que são sempre especiais. Walter Beltrame, este é o nome em material de construção. E Confraria Del Padel, na BR-287, número 240, bairro Orlândia. Lá o Bracini coloca você em várias quadras de padel, todas elas têm sistema interno de TV para tu filmar teus jogos, né? Poder ver depois. Tem internet para passar para o mundo todo. E aos domingos ele coloca a quadra a R$20, gente. R$20 a quadra para você conhecer o padel. Pega a família, os amigos, só para lá passar uma tarde divertida. Ele empresta raquete, bolinha, dá orientação e você conhece esse esporte que é fantástico. Aliás, daqui a pouquinho falamos bastante sobre padel. Segunda-feira, tô de vermelho, né? Não é homenagem ao Inter, é porque é Papai Noel, tá chegando aí. Falando em Papai Noel, eis que ele está aqui do meu lado, né? Tudo bem? O Papai Noel, né, Ademir? É, Papai... ah. Dezembro é mesmo de fazer uns bicos aí de Papai Noel. Papai Noel, não, tem estilo, né? Olha aí, estou à disposição. Cabelinho branquinho, bico, a barba branca. Qualquer 50 pila estão fazendo um barulho de chope do lado. Saquinho de brinquedos. Estão fazendo aí. É? Muito bem, então, Décio. Final de semana muito movimentado, gente. Temos muitos assuntos aí para falar. Vamos falar sobre canoagem, sobre sub-15 de União, sobre Brasileirão, teve Grenal Feminino, mas nós tivemos aí em Santa Maria a etapa do pádel lá no Bracine, né? Lá na confraria de pádel, e o Tessis fala mais sobre isso, Tessis. Estivemos lá no final de semana, bem movimentado, viu? Bastante gente compareceu, inclusive fizemos algumas imagens aí, algumas tomadas dos jogos que lá aconteceram. Você pode ir acompanhando quando a gente vai colocando para você. É, os jogos que aconteceram, olha, um alto nível, viu? A gente acompanha, já acompanhava o tênis, agora estamos acompanhando o pádel, né? E a gente pode ver pelo transcorrer das partidas que aconteceram, que o pádel está em muito bom nível, em alto nível aqui em Santa Maria. Vários competidores, inclusive de outros municípios, se fizeram presentes e a competição realmente foi um sucesso, de público. O Bracinho estava feliz da vida e acompanhando de perto também toda essa organização da competição. E ele inclusive falou, né, a respeito desta competição que estava acontecendo no final de semana. Do ano com a quinta etapa Master, essa que define os campeões do ano também, e onde estaremos entregando a premiação aos atletas que vão ganhar a raquete, a raqueteira do ano, além da premiação de cada etapa. A movimentação grande, os atletas participando, a gente viu umas tomadas de algumas participações deles aí, jogos de alto nível, hein? Sim, os jogos estão sendo bem acirrados, bem disputados, já que em várias categorias aí a disputa é de pouca pontuação entre uma dupla e outra que está brigando pelo título, né? Fechando com chave de ouro, né? Fechando com chave de ouro mais um ano e esperamos que 2020 nós tenhamos o mesmo sucesso para melhor ainda. Nós conversamos também com um atleta que veio de Santiago, das revelações de Santiago, que estava disputando a competição, o Matheus, e ele falou a respeito do quão importante é esse intercâmbio que acontece no pádel entre esses municípios. Participando mais uma etapa do circuito de pádel, vem de Santiago para disputar, Matheus. Isso, a gente veio de Santiago, a gente começou a jogar pádel há pouco tempo, mas já estamos evoluindo bastante. Santiago, o pádel em Santiago também está evoluindo bastante. Agora abriu também mais um clube em Santiago, é o terceiro clube que abre lá. É isso aí, estamos aí para mais uma etapa. Pois é, e é importante esse intercâmbio, né? Não fica só na cidade, tu pode trocar, inclusive, algumas ideias e mesmo até visualizar jogos de outros atletas e aproveitar alguma coisa. Isso, o interessante é a integração, né? A confraternização dos padelistas. Acho que isso que é o mais importante no esporte, o melhor que tem no esporte, né? Legal, seja bem-vindo. Obrigado. Conversamos também com uma das prováveis campeãs da categoria do ano, que é a Fernanda. Ela é que é professora de educação física lá do ATC, e ela que está participando, estava também
tentando fazer a sua última pontuação nessa etapa e aí ser uma das ganhadoras das raquetes que serão ofertadas aos campeões. Falamos com a Fernanda sobre essa etapa e sobre sua participação durante o ano. Competindo, competiu o ano todo, agora na disputa na reta final e pode até ganhar uma raquete se conquistar a premiação nessa etapa. Isso. O ano foi muito bom, o torneio do Brás sempre é muito bom. Então se eu ganhar um misto quinta classe ou amanhã, eu ganho a raquete. Pois é, e aí o que tu aconselha para as meninas que estão te assistindo aí para jogar a quadra? Ah, treinar, comecei a fazer aula há pouco agora, mas eu acho que quem está começando tem que começar com aula, que a gente começa a viciar jogando sozinha e é importante, na real, começar com um professor para pegar técnica. Pois é, é um esporte que pode ser praticado com a família, né? Por isso é importante, é interessante, uma confraternização de final de semana também, né? Isso, o Brás faz todos os domingos quadra livre, né? Eu acho que é R$20 e vem e joga o dia inteiro. E é bem legal, para quem está começando, para quem já joga, vem e passa o dia e o domingo com a família, com os filhos, com todo mundo jogando e curtindo um domingo em família. E o Maurício só assiste ou joga também? Maurício joga também. Esse torneio está jogando, está lesionado, mas ele participa sempre também. Legal. Parabéns e sucesso nessa etapa aí. Obrigado, tomara que eu ganhe a raquete. O Brasil iniciou ontem à noite esse torneio, estão computando a pontuação e prometeu que durante o dia, então logo ele tenha já os resultados, vai nos passar. E nós talvez amanhã consigamos já dar uma classificação geral de todas as categorias depois dessa última etapa realizada com um sucesso, como já falei lá, na Academia de Leopardo. Parabéns ao Brasília, a todos que estiveram lá participando desta competição. Sem dúvida, foi de muito sucesso. Então, a gente espera que agora, na grande final, vai acontecer uma grande festa final, né? E aí a premiação seja entregue então, aos grandes campeões. A gente também vai acompanhar de perto essa grande promoção. É a força do pádel, né? Aquilo que a gente fala. É, Santa Maria com uma gama enorme de esportes aí. E o pádel está entre eles, e tem muitos atletas em destaque de Santa Maria, participando de seleções gaúchas, brasileiras, com destaque no mundo todo, e está aí mais uma vez o sucesso lá da Confraria de Pádel. Também quem teve muito sucesso no teste final de semana, e aliás é um esporte que nós escrevemos o Ademir, né, que é na canoagem, tivemos aí a cena participando no final de semana de três competições estaduais, Campeonato Gaúcho de Canoa Havaiana, etapa final do circuito Habit de stand-up, pádel e Copa Gaúcha de Canoagem, maratona. Todos foram realizados lá na sede do SOSEP, lá em Itaara. A cena foi destaque na competição, vencendo a maioria das categorias. Na Canoa Havaiana, categoria OC6 masculino, campeão a cena com o Felipe Almeida, Givago e Gilvan Ribeiro, essa dupla aí, né, de campeões olímpicos, Cláudio Silva, Rodrigo Ramos e Diego Guidolin. Na categoria OC6 feminino, também a cena com Daiane Zambelli, Zica Schmidt, Ana Cristina Monteiro, Fabiane Mittencourt, Gisele Lopes e Mariane dos Santos. No Open masculino, categoria 12, deve ser .6, campeão Gilvan Ribeiro. Na feminino, a Daiane Zambelli. No campeão, na K1 Júnior, Felipe Almeida. Na K2 Open masculino, Givago Ribeiro e João Almeida. E na K2 Open feminino, Mariane dos Santos e Emily dos Santos, tá? E parabéns aí a esse trabalho fantástico que a Senam faz, não só na canoagem, mas também de preservação, trabalho social, trabalho ecológico lá na barragem do NS, lá no Campestre Menino Deus. Né? Eles têm uma área lá que eles limpam, né, organizam, tem escolinha. Então toda a comunidade de Campestre está de parabéns. E não é qualquer lugar que tem campeões olímpicos no seu bairro, né? Com certeza, é uma estrutura que foi muito bem montada, um projeto que recebe uma verba federal para esse apoio e é bem aproveitada, sem dúvida, fazendo uma bela inclusão social de vários alunos, né, das escolas municipais. Muito bem. Também notícia boa no Sub-15, né, futsal, o União empatou o jogo de ida. Foi jogar lá na cidade de Não Me Toque, né, na casa da Associação Toque de Letra de Futsal. Empataram por 4-4, agora no jogo de volta. Uma vitória simples, aliás, em Gramado foi o jogo. Uma vitória simples dá a condição de ser campeão o Sub-15 do União. Aquilo que a gente fala, né? Peça de reposição do futsal santamarense. Tem que ser feita aquela categoria de base para que se tenha
possibilidade, temos possibilidades, né, de captação de atletas para o futuro. A partir de volta será dia 14 ou 15 de dezembro aqui no CDM e a gente vai estar acompanhando. Falando em futsal, uma notícia correlata, né? O Inter de Santa Maria está anunciando aí que o seu preparador físico para a divisão de acesso deve ser o Henrique Brabante, que foi técnico do União. O Henrique que esteve no União, foi para a Uruguaiana, esteve em Santa Catarina e agora volta um grande profissional. E o Sananduva, né, deve tê-lo, vai ficar como auxiliar técnico o Guilherme Toqueto, que já está lá. Tá? O Ed Palmieri permanece e só muda o analista de sistemas, de desempenho. Fica o Flávio Menezes Salta, já que quem fazia aí foi para Ijuí. Boa notícia, né? Fica em casa. Boa e ruim, né? Boa para o Inter e ruim para o futsal, que perde um bom treinador, né? É, com certeza o Henrique ia fazer um bom trabalho aqui. Ele voltou para o União. Quando ele conseguiu implementar a sua filosofia, né, o União começou a melhorar, mas aí terminou. E agora, mas também tem o lado profissional, né? De repente é um novo desafio para o Henrique. Claro, não, para ele, bom, fala em termos do esporte, assim, né? É, mas vamos aguardar aí quem será o treinador do União Independente. Começamos o horário, Ademir? Estamos aí, vamos ao intervalo e voltamos em instantes para falar mais sobre muitos assuntos aqui no Zona Esportiva desta segunda-feira. Chegou dezembro! O que você faria se descobrisse que tem esclerose múltipla? Eu escolhi ser feliz. A esclerose múltipla é uma doença de avanço incerto, mas a vida do portador não precisa depender destes altos e baixos. A APENSMAR é um grupo que auxilia os cuidadores e portadores de esclerose múltipla a viverem melhor. Participe dos encontros, esclareça suas dúvidas, envolva-se. APENSMAR, o importante é viver bem. A vida nos apresenta desafios. Mas o que procuramos é viver sempre bem e feliz. Somos unidos por sermos especiais. Afinal, se fôssemos iguais, tudo seria tão sem graça. Ainda bem que viemos para fazer a diferença nesse mundo. Na vida, você tem muitas escolhas. Qual caminho seguir? Qual escola estudar? Qual profissão atuar? Em quem confiar? É por isso que a Casa Maria agradece por ser uma de suas escolhas. Casa Maria, amparo assistencial a pessoas em tratamento oncológico. Uma conversa pode transformar uma vida. Por isso, compartilhe conosco aquilo que você não divide com mais ninguém. O CVV está com um número novo. Ligue 188. A ligação é gratuita de qualquer localidade do estado. Atendimento 24 horas. Disque 188 e converse com um de nossos voluntários. CVV, Centro de Valorização da Vida. A linha que faz você seguir em frente. Muito bem, estamos de volta no Zona Esportiva desta segunda-feira. Hoje é segunda-feira, dia 2 de dezembro de 2019, né? Programa que vai ao ar aqui na TV Santa Maria, canal 19 da NET. Também tem acesso pelo santamaria.tv.br e na página do Facebook. Programa que tem apoio cultural de Walter Beltrame. Walter Beltrame, este é o nome em material de construção. E Confraria Del Padre, na BR-287-240, bairro Urlândia. Aos domingos, o Brancini coloca a quadra por R$20 para você conhecer o esporte, presta raquete, bolinha, dá orientação. Vá lá conhecer na Confraria Del Padre. Muito bem. Tivemos mais um Grenal na vida dos gaúchos, né, Antônio Tess? Grenal feminino, né? Grenal feminino lá em Ijuí. E o mais importante do Grenal não foi só a vitória do Inter, mas a participação santamarense, mostrando a força da arbitragem de Santa Maria. A Andressa Hartmann foi a árbitra principal e a Mayara Moreira, uma das auxiliares, né, uma das assistentes lá. Importante ver o destaque de Santa Maria na arbitragem, né? É, nós já conversamos isso a respeito, inclusive nos programas do Veterano do Futebol Clube aqui, um dos árbitros esteve aqui presente, nos colocou isso, que
o grande, eu perguntei para eles o porquê, o que que acontecia que Santa Maria formava tantos árbitros, né, e do, aqui no interior, e árbitros CBF, né, não é árbitros, árbitros CBF. E o único cidade do interior que formou até agora foi Pelotas, lá, que, o GPR, mas fora disso não tem árbitro interior. Caxias tinha alguns, né? Não, mas não árbitro CBF, não tem. Aí o... não tem, parou, né? A produção é só em Santa Maria praticamente. E aí nos foi colocado que, na realidade, um dos grandes potenciais de arbitragem é o veterano. É, e... porque o árbitro tem que estar em atividade. Eles não apitam, a delegacia de arbitragem não apita o futebol amador, apita o veterano. Então, no veterano, eles acabam tendo, quando não tem jogo oficial, eles acabam se mantendo em atividade. Isso já o Daronco tinha falado quando esteve aqui também, e agora também foi colocado isso, que o veterano é um dos digamos assim, pontos de apoio para que a arbitragem se forme em Santa Maria. Muito bem. O Grenal foi vencido pelo time do Inter por 4-2, 2-2 no primeiro tempo. No final, no segundo tempo, o time do Inter conseguiu a vitória. Né? Os gols foram marcados por Fabi, do Inter. E, aliás, quem foi o Inter? Com o Fabi. E ela fez o segundo gol. O Grêmio empatou com o Pribac, tá? E Juliano Oliveira. No segundo tempo, o Inter fez mais dois gols. Tá? Com Jennifer aos 35 minutos e Nana já na prorrogação, praticamente, quase nos escolheu. O Inter fez um grande ano, né, no futebol feminino, sem dúvida nenhuma, e coroou agora com esse Campeonato Gaúcho. Ele tinha tido uma boa participação no Campeonato Brasileiro e o título do ano passado era do Grêmio, o Internacional recuperou o título. É um jogo que teve momentos assim, até, digamos, alguns instantes de que se deu a entender que o Grêmio ia reagir. Que o Internacional saiu ganhando 2-0, o Grêmio empatou 2-2, 4 gols no primeiro tempo, o gol de empate do Grêmio foi na prorrogação ainda, e depois no segundo tempo sim, o Internacional deslanchou e acabou fazendo 4-2. É muito bom ver a força do futebol feminino gaúcho voltando, né? A gente torce para que tanto o Grêmio como o Inter possam... Mas veja a força da imprensa, né? Isso só aconteceu porque a imprensa encampou. Com certeza. Foi dado um destaque a semana inteira para esse Grenal, houve uma transmissão de futebol direto, então... Pessoal, vamos olhar melhor para a imprensa, tá? Porque a imprensa tem um fator muito importante em qualquer divulgação de qualquer esporte. Às vezes o pessoal esquece um pouco da imprensa. Muito bem, já que o Tess falou em veteranos, temos matéria de veteranos ainda, Tess. Estivemos acompanhando as duas semifinais da categoria de 55 anos, que vai ser a primeira grande final no final de semana agora. Nós estivemos acompanhando o jogo do Montese e que já se classificou, né? Montese já havia vencido do Chavantes a primeira partida, venceu a segunda agora por 2-1, está na final. E a outra semifinal foi lá nós estivemos acompanhando na Arena do 2 de novembro, onde vão acontecer agora as finais. O estádio agora está muito bom, viu? Se você já tiver a cidade depois de pronto. Aonde? Foi reestruturado no 2 de novembro, com a emenda parlamentar, né, que veio para o 2 de novembro, um valor considerável, 200 mil, parece. 250 mil, foi feita uma reforma no 2 de novembro. Olha, o gramado é de primeiro nível. O gramado não tem igual em Santa Maria. O gramado está perfeito. O campo foi ajeitado, as telas reestruturado, reorganizado, as casamatas, vestiário, foi todo ele ajeitado. O campo está bem em condições realmente de se disputar o veterano. E vão acontecer as finais lá no 2 de novembro, uma homenagem então, a essa reinauguração do estádio. Nós estivemos lá conversando com o Chico Destino, acompanhamos o jogo Dores e Assuntos, que foi lá, já um teste, né, para a final que vai acontecer sábado que vem. Dores acabou levando um susto, empatou 2-2, tinha vencido fácil a primeira partida 3-0, inclusive nós acompanhamos esse jogo lá na SUFS, lá na BS, e agora acabou empatando 2 de novembro, 2-2, mas como tinha vencido a primeira partida, acabou se classificando a 2. A grande final, então, Dores e Montese no próximo final de semana. Nós conversamos lá no 2 de novembro com o Chico Destino, presidente do 2 de novembro, que está louco de faceiro, falamos a respeito dessas finais e também aproveitamos que o Adelar estava lá, conversamos rapidamente também com o Adelar Tâmbara, ele que é diretor das Dores, que está em mais uma final. Chico Lencina, as finais no campo do 2 de novembro, a arena do 2 de novembro sendo inaugurada, né? As finais, está tudo pronto, né, Chico? Tudo pronto para recebê-los da melhor forma possível. Nós e nossa equipe de trabalho estaremos colocando em condição. E acima de tudo, honrando o nosso esporte de veterano de Santa Maria, temos a certeza que será um grande espetáculo e que deixará
com certeza uma fase da história escrita nos anais do futebol veterano da nossa cidade. Sei que sempre fosse um amigo da imprensa, estará aí também prestigiando a imprensa, fazendo uma boa estrutura para que o pessoal possa trabalhar, Chico. Com certeza, quanto a isso, os senhores podem ficar tranquilos que daremos toda a segurança, todo o apoio para que todos os eventos desenvolvidos ocorram da melhor forma possível. Adelar, estamos mais uma final, Adelar, na tua vida, na vida das dores. É, realmente, Tessas, aí, graças ao grupo que a gente montou aí, a gente tem uma sequência de resultados e a gente aí está mais uma final daí. Acho que é importante para a competição. A Sub se valorizou muito, né, nossa classificação, foi dois jogos muito difíceis contra eles e a expectativa é muito boa, mais uma final. Pois é, Adelar, dois anos invictos. Na verdade, são três anos, Texas. A gente encerrou com 50 anos do clube em 2016, a gente participou em 2017, inclusive a gente foi campeão master, né, na competição de 55, 2017, 2018 e concluímos agora com 2019. Esperamos, né, concluir com esse título invicto em 2019. Agora o adversário é a equipe do Montes, uma equipe boa, estruturada, que vai fazer também frente à equipe das Dores. Com certeza, né? Um belo grupo, a gente conhece a maioria dos jogadores lá, tem pessoal de fora e tá de parabéns ao Montes por chegar também a essa final. Esperamos fazer, né, Tess, um grande jogo, uma grande final aqui nesse ambiente do 2 de novembro. Parabenizar o Lencina pela estrutura que disponibilizou para nós e com certeza vai ser um jogo importante para as duas equipes, não é? Duas equipes de tradição entre o Clube Dores e aí o Montes. Esperamos que faz por merecer a vitória, que joga melhor que vença. Tá aí, Antônio, então, né, essa matéria, força do veterano mais uma vez sendo mostrada. Né? Chegando às finais, né, mais um ano, e a TV Santa Maria, como sempre, está acompanhando de perto, né, sendo uma das principais divulgadoras. Muito bem, e para encerrar o programa, vamos falar um pouquinho sobre o Brasileirão, tivemos aí a antepenúltima rodada, né, do Brasileirão, 36ª rodada, que começou no sábado. O Ceará tropeçou em casa contra o Atlético Paranaense e pode entrar na zona de rebaixamento hoje, dependendo do resultado do Cruzeiro. O Inter conseguiu a vitória do Botafogo com um frango homérico do Gatito. Tinha pegado tudo, né? Aí Gatito deu uma de ratito. Deu uma de ratito, tinha que ser. O Flamengo, mais uma vez aí, carimbou o seu passaporte, né, o seu título, venceu o Palmeiras na Arena Palmeiras, né? Derrubou o Mano Menezes. Exatamente. O Avaí conseguiu um empate com o Fluminense na ressacada. O Goiás praticamente deu adeus à Libertadores, perdeu para o Fortaleza em casa. O Atlético Mineiro conseguiu uma vitória sobre o Corinthians na Independência. O Bahia venceu o CSA lá no Rei Pelé. O Grêmio fez 3-0 no São Paulo, né, e ajudou o Inter aí, que pode chegar mais perto. O Santos fez 2-0 no Chapecoense e para encerrar hoje à noite nós teremos Vasco e Cruzeiro. O Cruzeiro vencendo hoje à noite pela primeira vez, eu acho que aí pode sair fora da zona de rebaixamento, está com 36 pontos, pode chegar a 39 e coloca o Ceará na zona de rebaixamento. Eu acho que a única briga que se tem agora, Antônio Tessis, no Brasileirão é essa briga aqui no rebaixamento de Ceará e Cruzeiro, né, que são os dois times que estão disputando. Porque lá, a parte de cima, lá praticamente até o sexto lugar, tá certo? Se bem que o Inter, se vencer o São Paulo, pode chegar a 57 pontos, né, e brigar ainda pelo G6, né, e depois encerra em casa. Mas Fortaleza e Goiás talvez tenham dado adeus, né, porque estão com 49 pontos aí, estão a 4 pontos do Corinthians. Lógico, tem 6 para disputar. Mas acho que a briga será na parte de baixo da tabela só o Cruzeiro. O Cruzeiro está na situação pior, né? Agora trocou o treinador de novo, né? O Abel largou, desistiu, largaram o Alô e largou. E agora tem dois jogos, um deles contra o Grêmio. É, a próxima rodada contra o Grêmio aqui na Arena, né? É. Então o Cruzeiro está na situação complicada, difícil. E aí o que tem aí, digamos assim, que nos chamou a atenção na rodada foi a coincidência. O Flamengo derrubou dois treinadores do Palmeiras em dois jogos. Derrubou o Filipão. E agora derrubou nessa rodada e acabou derrubando o Mano Menezes. Quer dizer, dois jogos seguidos, Flamengo e Palmeiras, caíram dois treinadores do Palmeiras. Muito bem. O Corinthians e Ceará jogam lá no Ceará, né? O Ceará também tem problemas, né? Vai torcer para o jogo aí. E vai ficar talvez tudo para a última rodada. A última rodada é que vai... Eu acho que já se tem os classificados para Libertadores, já estão, acho que, conhecidos.
E a única, acho que a única dúvida é se o Cruzeiro vai ou não vai. Acho que é a única. Os demais já estão todos definidos. E talvez essa briga ali do Inter, né? Que não, pode, acho que já está classificado. Pode chegar, não, pode chegar até os G6, não, né? Não, tá, mas já está na Libertadores. Não, na Libertadores está, né? Na fase de grupo, né? na fase pré-Libertadores, né? Mas se vencer o São Paulo, né? Fica com 57. Gente. Eu não sei na última rodada quem é que São Paulo enfrenta. Deixa eu ver aqui. É, para a gente só fazer uma projeção de como é que vai ser aí, né? Mas tem que vencer o São Paulo, isso é a grande verdade. Porque o São Paulo, com a derrota contra o Grêmio aí, acabou ficando à mercê do Inter. Se tivesse empatado ou vencido, ficaria nas suas forças, né? Vamos aí à 37ª rodada, o São Paulo vai pegar o Inter e São Paulo, lógico, nessa rodada. E na última rodada, na 38ª rodada, o Inter está em casa, jogando em casa, né? E a gente vai ver aqui o São Paulo em quem enfrenta. Então, acho que a única duas brigas que restam no Brasileirão é esta. É quem cai, né? O Inter recebe o Atlético Mineiro e o São Paulo vai ao Rei Pelé enfrentar o CSA, jogo sempre complicado. Então, a briga que tem hoje é Inter e São Paulo pelo G6 e talvez o Corinthians, e lá embaixo o Ceará e Cruzeiro, a última degola. Isso é isso aí, né? É o que resta no Brasileirão, muito pouco para o final de campeonato, que sempre se aladeia. Aqui o Té sempre fala, eu concordo com ele. Se tivesse final, teríamos até o final do ano. Agora estamos preparando uma grande festa para encerrar o campeonato. Tudo bem, tá certo? Passa a régua, fecha a conta, Ademir? Muito bem. Obrigado pela audiência de vocês. Essa segunda-feira, amanhã, terça-feira, voltamos aqui no Zona Esportiva, sempre com notícias da cidade, da região, do Brasil e do mundo. Futebol, esporte, todos aqui comigo e Antônio Tesses. Tchau, obrigado, valeu!